Galera, eu vou estar ensinando vocês a fazer uma fogueira no modo mais simples, tendo uma faca, um facão ou algum objeto cortante. Bom, a broca a gente ensinou em outro vídeo. Vocês vão estar precisando de uma casca de árvore para estar acendendo, ou de um papel, se vocês tiverem uma caixa de prego ou de bala para abrir também serve. Vocês vão precisar de madeira, vindo com uma faca nessas pequenininhas vocês já vão conseguir. Então vocês vão estar combinando o short stick junto com a casca de árvore, qualquer casca, ou se não as rags também serve. Vocês vão criar a fogueira. Aí depois ela criada, vocês vão estar pegando a broca na mão, mirando para ela e acendendo. A broca vocês vão estar usando só uma vez também, não é como o isqueiro ou como o fósforo, que dá para usar várias vezes. Mas já quebra bastante o galho para quando não tem nada. É bem facinho.